Momento Esportivo. Oferecimento. Karine Lessa Confecções. Pensou em uniformes? Lembrou Karine Lessa. Max Min Clube. O máximo prazer nos mínimos detalhes. Neguinhos Lanches. Qualidade, higiene e bom atendimento. Olá, do oferecimento da KL Esportes, Neguinhos Lanches e Restaurante. E Maxime Clube está começando mais uma edição do nosso Momento Esportivo com as seguintes manchetes. Lucas Silveira, atleta do Karatê, vai a Aracaju, conquista prata e ele está no nosso estúdio. Vamos bater um papo com ele para falar dos planos que é ir para a Olimpíada. E mais, final de semana tem Fight Clube MMA, 10ª edição. Nós estamos recebendo os lutadores e também o Wilson, coordenador e organizador da competição. Vem aí, final de semana, 10º campeonato de futebol entre as empresas e mais uma rodada do campeonato do Major Prates. Realizada mais uma rodada do 12º campeonato de futebol infantil do Maximin. Essas e outras notícias você confere agora no nosso Momento Esportivo. No próximo final de semana nós teremos lá no Maxime Clube a final do 2º campeonato de futebol, de futsal, melhor dizendo, em homenagem a Luiz Carlos. Na segunda-feira você vai conferir tudo o que rolou lá no Maxime Clube. Estamos recebendo agora Lucas Silveira, atleta de Karatê, categoria 60 quilos. Vamos bater um papo com ele, a gente brinca com 60 quilos só. Lucas, seja bem-vindo ao nosso Momento Esportivo. Como é que explica 60 quilos só, cara? Eu faço sempre essa pergunta. Mas é muito engraçado mesmo, né? Porque na minha categoria, até 60 quilos, são atletas um pouco menores, né? Do meu tamanho. E o engraçado, na hora que eu subo na balança, eles assustam, né? Por causa do meu tamanho, eu tenho 1,81m de altura. Eles acham isso muito engraçado, né? Porque a gente, dessa altura, ia ter 60 quilos. Aí, sempre rola essa brincadeira, né? Mas nem 60 quilos eu tenho, né? Pois é, o pessoal reclama, sempre reclama que eu peso a mais, né? Você é alto e o peso é menor. O peso é menor, exatamente. Lucas, vamos falar pra gente. A gente sabe que vocês têm os planos, é Lucas Olimpíada. A gente puxa aquela hashtag aqui, Marquinhos, Lucas... Larissa, essa galera toda, hashtag, eu puxei isso tem mais de um ano, né? Viu, Marquinhos? Você tá sabendo disso aí. Depois alguém vai puxar em outro canal falando que falou isso lá. A gente tá puxando mais adiante, tá aí no Momento Esportivo 20 no YouTube, pode conferir lá. Fala pra gente aí, faz uma sinopse de todas essas medalhas aí que você conquistou, como é que estão os planos, tá, vai dar certo pra Olimpíada ou não? Isso, o foco nosso, assim, se o Karatê virou um esporte olímpico, né? A gente sempre já começou a trabalhar para, se Deus quiser, um dia chegar lá, né, nesse pódio. Pela idade que ganhamos aqui no Oscar, eu, Larissa, que é uma chance de Olimpíadas, assim que o Marquinhos sempre fala, 2020 agora em Tóquio, no Japão, 2024 em Paris, na França, a gente está focado em conseguir esse circuito, né, nacional, internacional, para poder estar sonhando com Olimpíadas. E essas medalhas minhas aqui é uma sequência que eu vim, graças a Deus, vamos dizer que 100%, que eu fui em 3 Open Nacional esse ano, né, para somar ponto pro ranking, e os 3 Open eu consegui pódio. Espírito Santo. Pode mostrar aí pra galera qual que é, qual que é. Aqui é Venda Nova dos Imigrantes, lá no estado do Espírito Santo. Essa aqui. Aí eu cheguei, já fui direto pra Manaus, lá no Amazonas, lugar assim quente, viu? Nossa, lá no encontro do Rio Negro e Solimões. E agora, por último, eu cheguei ontem, e tá aqui a vice-colocação. Esse é de Aracaju. De Aracaju, lá no Nordeste. É uma maravilha, aí em frente pro mar, depois da curtiu um mal pouquinho. Isso, a praia, fiz um passeiozinho, fui na praia um pouquinho. Ô, Lucas, eu tô vendo que você falou só local do outro lado do Brasil, né? Você tem que atravessar o Brasil, outra parte do Brasil pra ir. Assim, Manaus, Aracaju, nem tanto, mas é longe, é mais de 1.000 quilômetros, né? Então, todos eles. A gente sempre brigou aqui porque as pessoas não têm patrocínio. Parece que agora você está mais tranquilo, né? Tem patrocinador, tem gente para ajudar a bancar as viagens, despesas também. Isso. A gente é atleta, né? A gente tem aquele na cabeça nosso o foco de treinar
e garantir o pódio, né? Aí tem aquele bastidor que a gente sai da academia, tem que bolar um projeto para você ir numa empresa, para você pedir um patrocínio, aí você acaba saindo um pouco do foco, né? Mas graças a Deus agora eu tô com a empresa Turano Construtora, que eles estão me patrocinando 100% das minhas viagens, né? Eu agradeço muito a eles, que não fosse eles, eu não tava disputando nenhum Open desse circuito nacional, né? E eles apoiam bastante o esporte mesmo. E eu quero agradecer a todos eles lá, toda aquela equipe. Um abraço a todos. Isso é bacana. A gente, eu vou até falar, não é nem patrocinador nosso, mas a gente vai falar porque quem ajuda esporte amador, a gente tem que bater palma mesmo e divulgar o nome da empresa. Mesmo não sendo patrocinador nosso, a gente divulga porque parabéns, viu, Fátima e Guilherme Turano, Patrícia, essa galera toda aqui ajuda. Porque você vai pagar imposto mesmo, pô. Por que você não ajuda o atleta, né? Vai divulgar o nome de sua marca e tudo, interessante. A gente parabeniza, bate palma, tomara que outras empresas façam isso também. Além, esse ano, o que você vai disputar mais ainda? Esse ano tem mais uma trajetóriazinha, né? Inclusive, tem o próximo agora em Passos, né? Aqui em Minas Gerais, dia 21 e 22 de junho agora. E depois tem o São Paulo, vai ter um Open no Rio de Janeiro também ainda, tem Mato Grosso do Sul. E em setembro tem uma novidade, né? Eu tô embarcando pro Chile. Já começou a virar o rumo internacional. Isso. Aí vou embarcar pro Chile, o campeonato lá é dia 21, 22, 23 de setembro, né? No Chile. Aí eu já chego do Chile, já aquecido, aí que é o grande foco também, que vai ser a final do Brasileiro. Ô Lucas, a seletiva para a Olimpíada já tem data marcada, quando e onde? Isso, a seletiva para as Olimpíadas ela acontece com o Premier League, né? São os circuitos que vai disputando conforme seus resultados, né? Mundialmente também, os Premier, né? Aí vai somando ponto. Na categoria minha hoje, um atleta de Santa Catarina, né? Que sou muito fã dele, né? Que é o Douglas Bros. É um cara que eu sou fã, espelho, assim, ele lutando. Hoje é referência internacionalmente. Ele é conhecido internacionalmente, o mundo inteiro conhece ele. Ele é o primeiro do ranking. O primeiro do ranking hoje. Você é hoje nacional? Isso. Hoje, pelas minhas contas assim, que eu estou somando, eu devo estar no ranking nacional, devo estar em quinta ou sexta colocação já. Vão quantos para a Olimpíada? Isso. Na minha categoria, vão só um por categoria, né? Caramba. Aí vão colocar assim, dois, vão um titular e um reserva até 60 quilos. Ah, vai, né? Então você tem que brigar ali para ficar entre os dois. ali no mundo, ali mundialmente, aí... Mas dá para chegar lá, né? Dá. E também é bom que eu tô novo, né? Igual sempre meu mestre Marquinhos fala, a gente tem uma idade que dá para chegar até 2024, né? Se não classificamos em 2020 agora, para 2024, né? Eu, Larissa, que sempre assim, Marquinhos sempre tá ali batalhando pela gente... Né? E interessante que você tem que disputar a competição internacional, porque isso. Senão você fica para trás, né? Fica para trás. Só as competições nacionais não dá para você ranquear, né? Exatamente. Pontuar, né? Isso. E aí, essa é a sua primeira competição internacional, essa do Chile, ou já teve outras? Não, essa agora, para somar ponto para o nosso grande objetivo, né? Que é esse Karatê Série A, lá chama Premier, aí vai ser a primeira minha, que vai ser em Santiago, no Chile. E depois lá, você já tem alguns planos, já tem calendário de algum outro, assim, a nível... Internacional ou não? Tem, aí eu vou esperar, né? Tem algum campeonato agora internacional, esse agora vai ser o primeiro meu, que eu tô focando pra ir. E depois dele eu vou estar já pensando até em, quem sabe, com um patrocínio agora me ajudando, pensar em ir pra Europa também, disputar alguns campeonatos lá. Isso é bacana. Dá uma pausa do bate-papo com o Lucas aqui pra gente falar que tem rodada do final de semana do campeonato do Major Prats. É a última rodada, vários clubes brigando ali. Já tem 6, 7 colocados, mas tem somente o Independente, que não tem condição mais de classificar, e o União Santo Inácio. Os jogos, vocês estão conferindo na tabela, os jogos das rodadas que vão acontecer. Nós vamos ter Independente versus Avaí, 8 horas da manhã no Beira-Rio. Novo Clube versus Méritos, no campo da Liga, também 8 horas. Ipatinga versus Olaria, no campo da Liga, também às 10 horas da manhã. Novo Milênio e Ganduense, campo do Robinho, às 10 horas da manhã. E União São Geraldo versus Real Moc, às 10 horas da manhã, no campo do Robinho. E Colorado versus União Santo Inácio, no Beira-Rio, também às 10 horas.
esses jogos da última rodada de classificação do campeonato do Major Prats. Programação, Lucas, voltar ao nosso papo com o Lucas aqui. Programação, agora competição local, não é interessante você disputar ou não? É só para treinamento. É porque isso. Porque você precisa pontuar, né? Pontuar no nível de... Só disputar só sem pontuar, no... só a nível de treinamento. É, e justamente isso. E uma semana atrás, né? Eu estava em... duas semanas atrás eu estava em Medina, no Vale de Quitionha. Aí, Marquinhos, meu professor, estava com a Larissa e com a Amanda lá em Recife. Uhum. Aí ele falou comigo, Lucas, você vai para Medina para treinar, né? Você vai chegar lá no campeonato, o seu foco é Aracaju, que é a próxima competição sul que você disputou, você vai disputar, né? Que eu cheguei agora. Aí você chega lá e você tem que mostrar que você está superior, o seu nível está outro, né? Você chega lá para treinar mesmo. E realmente foi isso, né? Quando eu cheguei, conversei com ele pelo telefone, falei, mestre, fiz minhas lutas lá. E todas as lutas que eu fechei lá de 8 a 0, que é a pontuação maior do Karatê. Então valeu o treinamento. Isso, valeu. Aí já cheguei aquecido, já fui aquecido pra Aracaju. Ô Lucas, acabou o nosso bloco. O próximo a gente vai bater um papo com a galera do MMA. Suas considerações e boa sorte lá. O espaço continua aberto aqui. Tudo começou aqui. E esse espaço aí, quero te agradecer, Rubão, a você, o Canal 20, que esse espaço que você cede pra nós, atletas, é um espaço muito importante, né? Se toda emissora... fazer esse espaço, se a gente chamar aqui, divulgar a marca, né? Divulgar a empresa que patrocina, esse apoio que você tem. A gente agradece muito isso aí a você, tá? Tudo começou aqui no Momento Esportivo. E isso, hashtag Momento Esportivo. Valeu, obrigado. Um abraço. Abraço. Nós vamos para o intervalo, daqui a pouco a gente volta para continuar o programa.